Bastidores da Arquibancada. Se inscreva no canal que é a voz do torcedor do Botafogo. Torcedor botafoguense, muito boa tarde. Pintou informação, pintou os bastidores da arquibancada. Você que não é inscrito em nosso canal, inscreva-se em nosso canal. Deixa aí o seu joinha, o seu like, campeão, em prol da equipe dos bastidores da arquibancada. Amanhã o Nilton Santos vai ferver. Vamos pra cima do Corinthians, vamos sacudir o gambá, vamos pra cima deles, vamos com tudo fogão, Botafogo e Corinthians. Notícia aqui nos bastidores do Botafogo, hein? Bastidores da arquibancada, aqui é bastidores do Botafogo, não é verdade? Do nosso fogão. O canal é bastidores da arquibancada, mas estamos aqui felizes com o momento que o Botafogo está vivendo. Vamos lá, Botafogo faz proposta por atacante, é isso aí, Gustavo Sauer. Está buscando aí a liberação imediata do atleta, é isso aí mesmo, procede conforme aí o diário Lance trouxe. O clube fez uma proposta oficial pelo atacante Gustavo Sauer, a gente apurou e realmente procede, ele tem 28 anos, é um atacante ali de lado, uma posição procurada pelo Botafogo no mercado. O Botafogo está tentando aí viabilizar de uma forma imediata, né, a chegada aí do atleta, porque nós sabemos que nós temos aí, né, até o dia 12, onde está se encerrando a janela das transferências, para o Botafogo poder oficializar essa contratação. Então, o nome realmente que o Botafogo pretende anunciar é Gustavo Sauer, de 28 anos, do Boa Vista de Portugal. Pintou informação, pintou os bastidores da arquibancada. Fique ligado no canal, que é a voz do torcedor do Botafogo de Futebol e Regatas no YouTube. Um forte abraço a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo. Amanhã é dia de festa no Estádio Olímpico Nilton Santos.